Assista agora, programa That's All, com Sakuntala Guimarães. Oferecimento, Governo de Sergipe. A gente cuida com trabalho. Zelar Imóveis. Você conhece, você confia. Faça aqui seu consórcio de imóveis Rodobens. Silhouettes, estética, saúde, beleza e bem-estar. Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe. Seja você instrumento da mudança. Conheça a Alese e faça sua voz ser ouvida. La Vecchia, o sabor da Itália pertinho de você. Olá, estamos de volta. Hoje em nosso programa, um workshop gastronômico na italiana, totalmente repaginada. Tudo de bom. Você vai ver também a bonita e movimentada festa de aniversário de 80 anos do procurador de justiça aposentado, Eduardo Cabral. E mais, em solidariedade às agressões e crueldade no Parque dos Falcões, nós vamos mostrar mais uma vez o grande trabalho realizado por Percílio Mendonça e sua equipe naquele local. Não sai daí, fique ligado, aqui na TV Atalaia. Como pássaro, deixar-me escapulir num voo, penetrarei em teu coração e tua presença me possuirá para sempre. Sua imagem percorre meus sonhos como uma sombra. Sua voz invade meus sentidos como um sonho. Fernando Pessoa, bem-vindo ao Parque dos Falcões, o Santuário das Aves de Rapina. Nós vamos conhecer agora este lugar fantástico, maravilhoso, localizado aqui, bem próximo a Aracaju, na Serra de Itabaiana. Que voo do condor no sol traça a linha da nossa paixão. Eu quero que seja mostrada no meio da rua e rolando no chão. Estamos aqui com José Percílio Mendonça da Costa, ele que vive em perfeita sintonia com as aves de rapina. Como é que você despertou esse interesse? Como é que tudo começou? Porque isso tem uma longa história. Minha primeira ave foi um bem-te-vi. Foi até um rapaz trouxe para mim. Depois, com 2 anos de idade, eu alo de pombo da namorada do meu irmão. Aí eu pedi a todo mundo um ovo de falcão para mim, mas eu não imaginava que vinha um ovo de falcão. Quando foi um dia, uns 7 anos, um osso ovo enrolado na parte da bananeira, eu fiquei doido. Era de um falcão. Aí foi meu primeiro amigo. Aí eu botei numa acha, comecei a cuidar. Pronto, aí ele foi crescendo, entre erros e acertos, eu aprendi outra arte. Se você dá amor, recebe amor. Então, se onde eu dava arinho a ele, ele me dava arinho, ele dormia no meu quarto, foi meu primeiro amigo. Até e eu depois encontrava outro, machucada, foi cheirando outro, dormia no meu quarto comigo. Eu entendo, ele está me dizendo, e eles entendem, eu digo para ele. Então eu comecei a cheirar outro. Era gente de todo canto do mundo aparecendo. Depois fiz várias matérias para desouvir, fez tudo. Aí eu vim para o fim assim, olha, eu agradeço a Deus primeiramente. Minha mãe me ajudou toda vez, o pai, a mídia. Eu recebia hoje, se não fosse a mídia, todos vocês fazem a mostra e o Parque do Sol. Nós recebíamos por ano, todas as aves que tem do Parque do Sol hoje, menos Tito e algumas, são aves que a gente recebe do Ibama do Brasil todos. São aves sem perna, sem asa, como vocês viram aí. Nós, essas aves deficientes ensinam ela a viver com a deficiência dela. E aí nós reproduzimos 29 espécies. Sabe, aí você vê uma ave sem perna, acha que não tem mais jeito e ela dá novos filhos, sadio. A deficiência não é genética, é pelo homem. Então, e graças a Deus, a mídia mostrou o outro lado das aves de rapina. Eu recebia por mês 30, 40 aves por ano, não tinha nem 10 mais. O pessoal está amando a preservar. E hoje eu tenho a agradecer a Deus, a mídia, a todo mundo que está apoiando o Parque dos Falcões na preservação de ver. E animais não são assassinos, são companheiros.
autodidata, José Persílio, pela sua dedicação e essa vivência com as aves de rapina, ele tem, inclusive, recebido convites para universidades, onde ele dá aula, faz assim, instrução, mostra, todo mundo fica ligado no que ele está dizendo, muitas curiosidades. Hoje eu já aprendi aqui, Persílio, muita coisa com você. Então, hoje a gente, graças a Deus, e assim, tudo eu aprendi foi dia a dia. Então eu dou aula de prata, manejo. Homem é uma ave de rapina veve, homem é uma ave de rapina reproduz, hoje a gente faz implante de pena, ensina o comportamento animal. A gente tem uma equipe hoje grande, graças a Deus, eu, Alexandre, nossa equipe, os meninos, trabalham hoje em tudo, já fomos convidados para ir para o mundo todo, já fizemos filme para o Japão, trabalho para o Japão, Argentina, viajei para a Ilha de Galápagos, fiz outros trabalhos lá, viajamos para o sul já, fomos ensinar todos os criadores de animais, como é que preserva, tanto de rapinante como outras espécies, entendeu? Como é? E são quantas aves aqui que você mantém? Olha, entre rapinante dá umas 300, entre todas dá mais de 500. E tem as maiores reprodutoras, mas tem outras aves também, como tem pombos, mutantes, é filho de pavão, o pavão se apaixonou para a linha de olho, nasceu os mutantes, tem vários outros tipos de animais também, de aves. Que lindo! Olha, então vamos tentar para ver se ele vem, realmente, se ele quer muito carinhoso, vamos Tito, esperar. Tito, isso, Tito, ai que legal, lindo, amoroso. Tá, que amor. Então, olha, a gente agradece a sua participação aqui no programa Dead Sol, TV Atalaia. Parabeniza você por esse brilhante trabalho e, em especial, a Energisa, que está assim, dando esse apoio, que é fundamental, mantendo tudo isso. E gostaria que você tivesse alguma coisa a dizer aos telespectadores sobre a Energisa, que você pode completar. A gente está aqui para isso e agradece também esse apoio da Energisa, que nos deu para chegar até aqui, quando foi tudo possível para gravar essa matéria aqui com você, que a gente fica assim, muito feliz, e já era um desejo nosso há muito tempo. Eu quero agradecer a todo mundo, ao pessoal todo, ao Brasil, ao pessoal do Sergipe, principalmente a Energisa, porque eles são um e lutaram para preservar o ambiente. Eu, no nome de Tito, de todas essas aves do parque, e Deus abençoe eles tudo, eles todos, por esse apoio que estão dando a gente, porque hoje todo mundo era dentro da minha asa, e hoje esse auditório todo mobiliado de a gente, nós podemos a todo mundo um melhor, assistir vídeo e cada vez mais receber mais gente para aprender a preservar essas aves, e foi Deus que botou para a gente cuidar nesse planeta. E Deus abençoe vocês todos. Amém. Olha, com certeza, você que está em casa, anote, vale a pena conferir. Coloque no seu roteiro turístico, aliás, o próximo, bem pertinho da gente, em Aracaju, aqui na Serra de Itabaiana. Bacana. Qualidade se faz presente em tudo que uma empresa oferece. As melhores conquistas aparecem. A conquista da sua confiança. A conquista da sua satisfação. A conquista de ter em seus 40 anos de história a certeza de que está sendo cumprida a sua missão. Isto é consequência de um trabalho que reside no objetivo de estar fazendo você se sentir sempre feliz. Zelar Imóveis.